Meu celular é o Jadu. Quero lutar aqui, ó. Fica de boas. WM, mas quando eu chego no Pará, sinto bem. Tempo voa, já. Eu vou tomar um guaraná. Aí, o que você tá fazendo pra assim, pai? Tá bem. Então não ouça. Quem é que está falando? Vai tentar. Já vou pegar uma mochila 3. Bomba de gelo. Eu tô com duas armas. Uma então. Não tá só mais alguma. Melhor do que nada, ó. Eu tive que pegar uma troca. Eu vou falar uma coisa pra ti. Ó, tô treinando a cara pra mim. É porque você tá indo mais pra dentro. Você sabe que é pra trás, né? Quando você chegar, você avisa. Quer dizer, toca a campainha. Deixa eu falar. Você tá indo pra trás, você sabe, né? Que como? Te ajudei? Ai, tô tudo olhando.
Agora sai, velho. Tá. Tá correndo. A minha pessoa é Tobitor o Gás. Tá ótimo, já voltei. Cadê você? Ah, acho que é que eu tenho um boteco aqui da Guarena. Vai ter um boot. Morte. Olha uma lojinha pra me salvar. Hã? Olha uma lojinha aí. Eu acho que eu tô morta. Só acho. Tô no céu. Onde? No céu. Ali no teu kit? Não, eu tô no céu mesmo. Tô morto. Eu quero que tu me salve, isso sim. Tá ali assim, ó. Tô no lobby. Morri. Tá uma bosta. Eu acho que ele não tá uma bosta. É que você tá com a mira meio estragada. Tá, tá melhor. Eu morri. Foi. Eu tô com 4 kits. E eu? Sabe onde que eu tô? No céu. Vai numa lojinha. Vai pro lado. Vai pro outro lado, mulher. Espera aí que eu vou matar aqui uma. Lado, continua andando, vai pra cima, mulher, volta, volta, volta que esse gás aí tá agitado, agora sobe, sobe a escada, tá vendo aquela lojinha ali, vai, não, não vai, não vai, tem gente aí, mas tenta, usa um kit primeiro, usa um kit aí. Usa um kit. Okay. Sua vida, mulher. Mulher, você vai morrer. Mas eu vou morrer. E morreu. Fala seu. Aí.
Eu só tô vendo meus pontos indo embora. A única coisa que eu tô vendo. Agora vai assistir o TikTok. Eu tenho uma hora de Diamante 1! Respeitar.